E o Márcio Pinheiro perguntou: amigo, minha CNH venceu em 2015. Qual o procedimento para eu poder renovar? Teria que fazer tudo de novo ou só os exames e as taxas? Márcio, uma vez habilitado, sempre habilitado. Se você tivesse deixado ela vencer por mais de 5 anos, você disse que ela está vencida desde 2005. Nós estamos em 2020 agora. Então veja aí se ela está vencida há mais de 5 anos. Olha a data, o mês certinho, para ter certeza disso. Se estiver há mais de 5 anos, você vai renovar normalmente, só que antes você vai ter que passar na autoescola, fazer um curso de renovação. É um curso de sala de aula mesmo, 15 horas aula, você vai estudar direção defensiva e primeiros socorros, faz uma provinha lá na autoescola mesmo. A autoescola lança o seu certificado no sistema e pronto, você está liberado para renovar a sua carteira. Agora, se ainda não tiver completado os 5 anos, não precisa fazer autoescola nem nada. Só vai lá, tira a guia, paga e vai lá na clínica fazer a sua avaliação médica. Fez a avaliação médica, a clínica já lança no sistema e transmite a sua carteira sem problema.